Olá, 8 da manhã. Estamos ao vivo pela TV Brasil e redes sociais trazendo informações que interessam a você, cidadão. Confira os destaques de hoje. Doações de sangue que caíram nos últimos meses podem diminuir ainda mais após o início da vacinação contra a Covid-19. Por isso, o Ministério da Saúde faz um apelo aos doadores. Balanço do Ministério da Economia aponta que, mesmo durante a pandemia, aumenta o um número de empresas abertas no Brasil. E a tecnologia 5G cada vez mais próxima dos brasileiros. Ministro das Comunicações viaja para conhecer modelos internacionais e aprimorar o sistema aqui no país. 3 de fevereiro de 2021, o Brasil em Dia está no ar. A gente começa falando do apelo que o Ministério da Saúde está fazendo aos doadores de sangue. A intenção é que façam as doações antes de receber a vacina contra a Covid-19. O repórter Tiago Pimenta explica para a gente o motivo dessa campanha. Tiago, bom dia para você. A pessoa fica impedida de doar sangue se tomar a vacina, é isso? Oi, Renata, bom dia. Fica impedida sim. Se for imunizada, a pessoa passa por um tempo de inaptidão como doadora de sangue por causa do microorganismo presente na vacina. É uma restrição temporária, mas que pode tornar mais difícil a vida de quem precisa do sangue doado. Depois que as pessoas começaram a praticar o isolamento social, a redução de doações chegou a até 20% no país. Para evitar que a situação se agrave, o Ministério da Saúde passou a incentivar a doação de sangue por aqueles que ainda não receberam a vacina contra a Covid-19. A gente ainda deve considerar o mês de janeiro. Tradicional período de férias, quando os estoques já ficam historicamente reduzidos. Atualmente, 1,6% dos brasileiros doam sangue voluntariamente. Quem quiser fazer parte deste time precisa ter boas condições de saúde, ter entre 16 e 69 anos e peso superior a 50 quilos. Voltamos com você, Renata. Tá certo, Tiago. Obrigada pelas suas informações. E os hemocentros espalhados por todo o país sentem os efeitos da pandemia com queda nos estoques. Segundo dados do Ministério da Saúde, o número de doadores caiu 20% ano passado. Se você não está nos grupos que precisam tomar a vacina contra a Covid-19 e pode praticar esse gesto que salva vidas, saiba agora na reportagem como ajudar a reverter essa situação. Salas vazias nos postos de coleta. Uma situação que se repete em vários hemocentros do país. Dados preliminares do Ministério da Saúde apontam que houve redução no número de doações de sangue entre 15% e 20% no ano passado, em função da Covid-19. Quem é da área reforça: doar sangue é seguro, mesmo em tempos de pandemia. Aqui no Distrito Federal, por exemplo, a doação pode ser agendada para evitar aglomerações. Outras medidas também foram tomadas para garantir mais segurança. Separamos os assentos para manter um distanciamento, oferecemos álcool em gel para que os doadores possam higienizar com frequência as mãos e a frequência de higienização dos ambientes também aumentou. Para ser um doador, é preciso pesar no mínimo 50 quilos. Ter entre 16 e 69 anos de idade. Lembrando que os menores de 18 anos têm que apresentar autorização dos pais ou responsáveis. No dia da doação, é necessário beber bastante água e estar bem alimentado, sem a ingestão de gorduras e frituras. Ter dormido pelo menos 6 horas na noite anterior. E o principal, estar com a saúde em dia. E falando em bom estado de saúde, Covid-19 não é impedimento para doar, viu? Desde que a pessoa esteja totalmente recuperada. Se você está com qualquer sintoma de gripe, não é o momento de ir até o hemocentro. Você precisa aguardar pelo menos 14 dias até o, após o fim dos sintomas para poder ir doar sangue. E se você já teve Covid, você só pode doar 30 dias após o fim dos seus sintomas. A gente reforça que, mesmo nesse período de pandemia do coronavírus, ainda é necessário que as pessoas doem sangue. A Júlia sabe bem disso. No ano passado, o pai dela precisou receber sangue. E, para retribuir, ela foi doar junto com as amigas. Nosso plano é continuar doando sangue. Colocamos o tempo mínimo entre as doações no calendário. E assim que estivermos liberadas para ir doar, vamos falar de novo. Se você puder, doe sangue. Apesar dos impactos econômicos da pandemia ao redor do mundo, os portos públicos brasileiros fecharam 2020 com um crescimento de mais de 5% na movimentação das cargas, em comparação ao ano anterior. Os destaques foram os terminais de Santos e Paranaguá. Os portos públicos são responsáveis por 80% da movimentação de cargas por este meio no país. Em 2020, passaram por eles 447 milhões de toneladas de cargas, contra 423 milhões de toneladas em 2019, um aumento de 5,68%, apesar da pandemia do coronavírus, que impactou economias ao redor do mundo. Entre os motivos para este aumento estão a alta da produção agrícola e a eficiência dos terminais portuários. Mostra a resiliência dos portos brasileiros Brasileiros nesse momento de crise pandêmica, aliado aí a uma grande produção do agronegócio e das commodities. Maior complexo portuário do hemisfério sul, o Porto de Santos fechou 2020 com aumento de 9,3% nas movimentações. Por lá passaram mais de 146 milhões de toneladas de cargas. Tudo isso só foi possível graças às medidas adotadas pelo governo federal que garantiram o funcionamento dos portos. Todas as medidas sanitárias e todos os cuidados foram empreendidos para garantir a segurança dos nossos trabalhadores. Outro porto de destaque foi o de Paranaguá, no Paraná. O terminal teve crescimento de 8% e bateu o recorde de 57 milhões de toneladas de cargas movimentadas. Pelo porto de Paranaguá passarão principalmente soja, açúcar e carne de frango congelada. Para este ano, estão previstos investimentos para ampliar e modernizar o terminal. O governo do Paraná seguirá investindo em infraestrutura portuária. Lançamos no último dia 31 as consultas públicas para dois novos arrendamentos. Uma área para movimentação de líquidos com previsão de nova infraestrutura de cais. E uma área para movimentação de carga geral, em especial açúcar ensacado. 2020 teve recorde no número de novas empresas abertas. Os dados são do Mapa de Empresas do Ministério da Economia. Em 2020, foram abertas 3.359.750 empresas, um recorde histórico de acordo com o Ministério da Economia, a aumento de 6% em relação ao ano anterior. No mesmo período, foram fechadas 1.044.696 empresas. Queda de 11,3% quando comparado com 2019. O governo federal tem trabalhado em políticas públicas que visam fomentar o ambiente de negócios no Brasil. O Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte oferece também linhas de crédito para que esses pequenos negócios possam obter capital de giro em tempos de pandemia do coronavírus. O programa atendeu cerca de 500 mil empresas com liberação de mais de 37 bilhões de reais de recursos desde que foi criado em junho do ano passado. Segundo o Ministério da Economia, o empenho dos órgãos federais, estaduais e municipais na implantação de melhorias tornou o ambiente de negócios mais dinâmico no país. Tanto que o tempo de análise dos pedidos de abertura de novos negócios caiu consideravelmente em 2020. Segundo o levantamento, o tempo médio para abertura de uma empresa no Brasil é de dois dias e 13 horas. De modo geral, a, a mensagem mais forte é que a cada quadrimestre, um estado diferente se destaca. Neste quadrimestre, foi o estado do Paraná, em outros quadrimestres, nós tivemos Goiás como um dos estados que, que teve uma, uma grande melhora. É, e a Bahia, embora esteja em último ainda, ela reduziu em mais de dois terços a distância que ela tinha para a média das demais capitais e, e dos demais estados. O ministro das Comunicações, Fábio Faria, vai conhecer a tecnologia 5G em cinco países: Suécia, Finlândia, Coreia do Sul, Japão e China. Na comitiva também seguem servidores do Tribunal de Contas da União, responsáveis em aprovar o leilão 5G no Brasil previsto ainda para este primeiro semestre. Porque os ministros do TCU farão parte da, da viagem do 5G. Porque o 5G, ao contrário dos Correios, que vai para a Câmara e para o Senado, depois da Anatel, o 5G vai para o TCU. O TCU tem até 150 dias para apreciar e retornar o processo para o para a Anatel. O TCU me adiantou que nós poderemos reduzir de 150 dias para 60 dias. Então, com isso, economizaremos aí 90 dias para adiantarmos o processo do leilão de 5G. O Ministério do Meio Ambiente quer incentivar pessoas com deficiência a conhecer a natureza, distribuindo cadeiras de rodas adaptadas para trilhas. Elas serão distribuídas para parques em várias regiões do país. As primeiras já foram entregues para a Floresta Nacional de Brasília. A Floresta Nacional de Brasília tem mais de 9 mil hectares e muitos quilômetros de trilhas para o visitante desbravar. Mesmo com tudo bem sinalizado, Nunca foi tarefa fácil para os deficientes físicos participarem do ecoturismo. Até que foi idealizada uma cadeira apropriada, o modelo Juliette. E 30 delas foram adquiridas pelo Ministério do Meio Ambiente e serão disponibilizadas para os parques nacionais. É uma experiência sensacional porque ela proporciona à pessoa com deficiência a possibilidade de ter um contato maior com a natureza. A paratleta Andréa Pontes foi a primeira a experimentar a cadeira, que é alta o suficiente para evitar o contato com as pedras e estreita para passar por caminhos menores. Além disso, tem amortecedor para dar conforto. E, embora lembre as antigas liteiras da época do Império, há é um pneu para facilitar o deslocamento. Essa é a primeira etapa do programa Parque Mais do Ministério do Meio Ambiente, que prevê maior conectividade, infraestrutura. E acessibilidade nos parques nacionais. Todo o movimento do governo federal no sentido de valorizar os parques nacionais, com as concessões que estão sendo feitas, ele se torna ainda mais relevante agora também com esse apoio às pessoas com deficiência. Ampliar a acessibilidade é o novo norte da Floresta Nacional de Brasília. Tanto que, além da aquisição das cadeiras Juliette, novas trilhas estão sendo preparadas para quem precisa de uma atenção toda especial. Ela tem uma largura maior para permitir que passem duas cadeiras de rodas é, em sentidos opostos ao mesmo tempo. E a gente pretende colocar passarelas para facilitar o acesso, para que ela se torne acessível e permita que o visitante ele possa fazer, sem auxílio de nenhuma outra pessoa, o trajeto completo. O Banco do Brasil vai abrir mais 14 agências especializadas no atendimento ao agronegócio. Agora serão 18 unidades da instituição, voltadas especificamente ao relacionamento e consultoria aos produtores rurais. Segundo o banco, o número de produtores atendidos vai passar de 158 mil para 227 mil. O Banco do Brasil é responsável por mais da metade de todo o crédito rural disponibilizado no sistema financeiro. O Brasil em Dia fica por aqui. Nas nossas redes sociais você pode rever as reportagens de hoje. Fique com imagens de Salvador, capital da Bahia. Cidade conhecida pelas belas praias e seus monumentos históricos. Faz 27 graus por lá. Até amanhã. Tchau, tchau.